não tão bem de saúde hoje. Ela, na verdade, enfim, já desde ontem ela começou a se sentir muito mal. Tá com suspeita de rotavírus, que é uma parada bem hardcore, assim. Então ela tava realmente mal ontem, a gente mal conseguia conversar com ela, ela ficou bem debilitada. Então ela não tá vindo pra passagem de som, para tentar se resguardar o máximo possível para entregar o que ela conseguir hoje à noite. Provavelmente não vai ser um show igual aos outros, porque ela tá, hoje ela tava sentindo febril, com muita dor de cabeça, deve ter desidratado muito, tomou soro, era tipo 1 da manhã, ela tava tomando soro, virou madrugada. Quero já de antemão, eu sei que a maioria já deve saber, mas eu tô meio doente, meio se você olhar com o olho só, tô bem doente, mas eu tô agora forte, fiz tudo o que eu precisava, me cuidei muito, me senti muito hoje de manhã, eu não queria nem sair da cama, e eu prometo fazer o meu melhor, eu conto com a ajuda de vocês, cada dia boa de vocês, quero agradecer desde já, porque eu vi muitos comentários aí nas redes sociais da galera me mandando força, boas vibrações, orações, pensamentos positivos. E isso é muito, muito lindo. Muito obrigada, eu amo muito vocês. O que eu tenho não é uma coisa super grave, um vírus, daqui a pouco passa. Então tá tudo bem, vai ficar tudo bem. Mas assim, a energia que vocês estão me dando já tá me deixando em pé aqui. E... muito, muito obrigada. Olha, eu quero falar que essa turnê está sendo uma coisa muito, muito especial na nossa vida.